bater penaltis. Get good. Olha a merda, estou com Get golo! Canta gol, pá! O homem joga mole! Atenção, sempre oh, ouro, esquerda, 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 esquerda. Eu vai mandar no ângulo esquerda, superior esquerda, direito. Esquerda, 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 sai! Remata! Porquê que eu é que faço a pressão? Ah, então, atira-te! Não dá! Eu disse esquerda! Devia dar para eu defender, caralho! Não dá! Esquerda, pá! Esquerda! Não dá! Não dá! Eu puxei os dois analógicos para a esquerda, não foi? Só para avisar, acho que o meu comando está fudido, portanto, já. Não, mas o meu está mesmo, o meu está mesmo. Eu disse esquerda, guarda-redes. Bora, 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 sim, bora, bora. O X não falha, o X não falha. Falhou. Ah, vai pegar, vai pegar, tá. Cheira-me para dentro. Vai para a direita. Oh! Caralho, ainda se esticou. Oh não! Vai, se vocês falham, vão ser criticados para o resto da vida. Tanto... É verdade. Calma, calma, calma. Agora, homem! Ai, não, não, aqui, ó, tem calma. Estou a gritar assim, ai, tem calma. O que é que acontece? Ai, não, mano. Mais para baixo. Pronto, é agora. Ai, bota o caralho. O cara defendeu, caralho. Rápido, alguém me chove! Ai, a foda-se! É agora, fudeu! Não! Ei, ó rodas! Mano, o meu. As melhores grandes penalidades que já joguei, mano, foda-se! Eu disse que eu não consigo marcar penaltis este semana, caralho. Até os bots foram melhor que tu, pá. Olha, tu queres saber quanto é que eu tenho de remate neste gajo? Eu tenho 60 de remate. E o que é que o remate não interessa, meu amigo? O remate não interessa. Qual o número que interessa qual que é? Penalti do FIFA aqui. Foda-se. Agora quer jogar mais.